E aí, já visitou nosso site? Lá você confere várias notícias sobre animes, mangás, live action, além de listas, guias e curiosidades da cultura otaku. Visita aí nosso site, animeprofile.com.br, ou no link que está na descrição. Agora, vamos pro vídeo! Que colher é essa? Que mico! Pois é! Ela não é muito estilosa! Estilosa! Tira logo essa coisa de mim! Parece divertido, né? Deixa eu ver! Agora nós duas é que somos as donas do senpai! Você vai ter que nos enfrentar por ele! Nos enfrentar! Só se for agora, então!